aquele que está sentado no grande trono merece louvor e adoração. O céu está tomado pela sua glória, sua voz ecoa como um trovão. Aquele que está sentado no grande trono merece louvor e adoração. João viu os sete castiçais de ouro e uma grande multidão cantando esta canção: Santo, Santo é o Senhor Deus poderoso, digno de louvor. Ele é insuperável.